Oi, gente. Você quer cola? Agora a mãe tem que gravar. Hoje eu vou fazer a resenha desse livro, gente. Lembra do outro livro que eu comentei? Eu fiz a resenha do livro da Marie Kondo. Olha, quem já leu? São quatro contos, são romances, escritos por quatro moças, né? A Paula Pimenta, a Baby Devete, que eu gostei, a Bruna Vieira e a Thalita Rebouças. Então eu vou fazer uma resenha rápida, porque acho que muita gente já comprou, já leu, então não é novidade, né? Mas não vou contar a história não, tá certo? Um ano inesquecível. Esse livro foi publicado pela editora Gutenberg no ano de 2000 e no ano de 2015. Então são quatro autoras, cada uma com um conto, tá? A Paula Pimenta escreveu um romance que se passou no inverno, enquanto a neve caía. A Bebe Devete escreveu um conto que se passou no outono. O Som dos Sentimentos. A Bruna Vieira escreveu um conto que se passou na primavera, A Matemática das Flores. E a Thalita Rebouças escreveu um romance que se passou no verão, Amor de Carnaval. Então, eu vou ler aqui rapidinho e depois eu vou dar meu parecer, certo? Ó, dizem por aí que os melhores momentos da vida são vividos na juventude. Os primeiros amores, os encontros, as festas, as viagens, as surpresas. E são sempre os instantes inesperados que transformam um dia comum em uma lembrança especial, daquelas que nunca nos deixam. Neste livro inesquecível, você irá acompanhar uma viagem de inverno. Nossa, gente, essa primeira história eu amei, adorei, adorei. Incrível, você se coloca lá no lugar. Ai, depois eu vou falar melhor. Peraí, calma. Calma, calma, calma. Depois eu comento melhor. Um outono decisivo, uma paixão que nasce junto com a primavera e um intenso amor de verão. Paula Pimenta, Baby Devete, não sei pronunciar, tá? Bruna Vieira e Thalita Rebouças nos levam através das quatro estações do ano e de quatro histórias que serão lembradas por uma vida inteira. Ah, gente, e olha, esse livro vale a pena ter na estante. E eu não vou doar ele no final, não, tá? Porque eu tenho dois meninos, dois rapazes, na verdade já são rapazes, né? Coisa de mãe. Que acredito que se eles ficarem curiosos pra saber como é que. O que se passa na cabeça feminina, no universo feminino, ainda mais na adolescência. Sabe a adolescência? Você quer saber como é que funciona a cabeça do sexo oposto, né? Então, eu recomendo pra meninas e pra meninos, ok? Rapazes, se vocês querem saber como é que as meninas pensam, é interessante, até para você conquistar o seu amor e tal, ó, vale a pena ler. Então, esse livro aqui eu não vou dar, porque pode ser importante para meus filhos depois. Falar um pouquinho das autoras, certo? A Paula Pimenta nasceu em Belo Horizonte e formou-se em publicidade. Sua carreira de escritora começou com o livro Confissão em 2001. A Paula Pimenta tem um site, vou colocar aqui embaixo. A Baby Devete nasceu no Rio de Janeiro, formou-se em cinema, começou sua carreira escrevendo fanfics e publicou a trilogia Sábado à Noite. Ela também tem a página que eu vou colocar aqui. A Bruna Vieira, acho que todo mundo conhece, né? Quem não conhece, eu vou deixar aqui no link do YouTube dela. Ela é uma blogueira legal. Gosto muito do canal dela, o canal Depois dos 15. Ela nasceu em Leopoldina, Mineirinha. É blogueira e escritora. Aos 15 anos criou um blog para superar uma desilusão amorosa. Mas isso mudou sua vida e transformou-se em profissão. Tornou-se colunista da revista Capricho, conquistou milhares de fãs e criou um canal no YouTube. Legal.
Em 2012 publicou seu primeiro livro, depois dos 15 dessa editora também, Gutenberg. E a Thalita Rebouças nasceu no Rio de Janeiro, é jornalista de formação, mas abandonou as redações para batalhar por ser escritora. Tá? Ela tem um canal, vou deixar aqui também, certo? Paula Pimenta nos conta de forma divertida as aventuras vivenciadas por Mabel, que é uma adolescente que viaja para o Chile com a família. Ela odiou a viagem porque ela, nesse momento ela perdeu um encontro com a turminha dela. Mas o desfecho da história é impressionante. Eu não vou contar detalhes, vale a pena. E o que eu mais gostei nesse conto é que você parece vivenciar as cenas. Ela detalha tão bem. A neve caindo, a neve fofa, as belas paisagens do inverno, que você morre de vontade de estar lá. Surge aquela vontade de estar numa estação de esqui. Olha, se o objetivo do conto foi esse, dar vontade para o leitor conhecer uma estação de esqui, ela atingiu perfeitamente esse objetivo, porque a descrição das cenas ficou ótima, muito bom. Sem contar que o romance, né? O romance prende a nossa atenção, você morre de curiosidade para saber o que acontece, então a narrativa chama a sua atenção, te prende e você fica louca para saber o final. Então, ó, 10, 10. Gente, adorei, adorei o conto da Paula Pimenta. Inclusive, eu comprei o livro não pelos quatro contos em si, o que me chamou a atenção foi o fato da Bruna Vieira. Já acompanho o canal da Bruna Vieira há algum tempinho. Adoro pegar dicas de viagem com ela e acho ela super simpática, muito querida. E foi assim, uma surpresa saber que ela é escritora. Eu não comprei nenhum livro dela antes, comprei esse aqui porque me chama a atenção. E são quatro contos, né? Ano passado foi o lançamento e foi muito bem comentado, então eu tinha curiosidade para saber. Acabei comprando na feira do livro aqui da minha cidade. E confesso, gente, eu terminei de ler agora há pouco. Porque são quatro contos, são várias folhas. Deixa eu ver aqui, são 397 folhas. Eu estava lendo o outro da arrumação que eu tinha mais pressa. E ainda tem um terceiro livro para terminar de ler. Então, eu adoro ler livros, né? Mas entre um vídeo e outro que eu gravo, eu leio alguns livros. E nunca, assim, tive vontade de comentar com vocês, fazer a resenha, mas acho que é legal, hein? Se alguém pretende ler, quem sabe dar uma olhada nos vídeos com resenha. Prometo não contar a história pra vocês, então vale a pena conferir se o livro vale a pena ou não, né? Adquirir, pelo menos. Pegar emprestado é ótimo, porque você não ocupa espaço na tua casa e beleza, né? Se ele gostou ou não gostou, você devolve tranquilo. Ó, a Baby Devette escreveu O Som dos Sentimentos. Bem interessante. Sutilmente ela nos convida para conhecer um pouquinho do som, né? Dos detalhes de som que passa despercebido pela gente. É bem interessante, hein? Isso aí eu gostei. Então, vou ler aqui para vocês, ó. Uma boa parte da narração se passa na movimentada Avenida Paulista, onde Ana conhece um músico. E eu gostei muito da importância que a autora dá, então, para a música, né? Para os sons. Através dos personagens, ela consegue passar as emoções e é meio que um romance proibido, nesse outono inesquecível. A história é boa. Mas em algumas páginas fica cansativo. Por quê? Porque se torna repetitivo, né? Então cansa o leitor. Aí você quer saber logo o que acontece no dia seguinte, aí quando você lê o dia seguinte é repetitivo. Bom, mas o final é legal, o final é interessante. Depois que você passa da metade do conto, que é meio repetitivo, depois o conto acelera, né? Aí fica legal, aí eu gostei.
Gostei também de saber um pouco sobre música, sobre sons. E recomendo. Recomendo o conto da Bebê de Vete, é legal. O da Paula Pimenta me surpreendeu muito, adorei, amei. E agora vamos falar sobre o conto da Bruna Vieira. Que foi por causa do conto da Bruna Vieira que eu comprei o livro. Eu me identifiquei de cara com a personagem Jasmine, porque matemática nunca foi meu forte. E a personagem odiava números, ela estava bem ruim na disciplina e ela precisava nota para passar, né, para terminar o terceirão. Eu lembro que matemática foi meu terror no segundo grau. BA, PG nunca foi meu forte. Eu odiava matemática também. Então, para passar de ano, concluir o segundo grau, a Jas precisa ter aulas de reforço. Dessa forma, ela conhece um jovem universitário. Rola um romance bonito entre os dois e Bruno consegue prender a nossa atenção em cada página. Verdade, gente, foi bem legal. Achei linda a parte final. Ah, cheguei a chorar. Teve a parte lá, é que não posso contar. Eu cheguei a chorar de emoção. Achei muito legal. Então, para não estragar a surpresa, fica aí o suspense. Quem não leu, ó, vale a pena. E para finalizar, então, o último conto é da Thalita Rebouças, que ela retrata um romance de verão, que se passou no carnaval. Só que no início, quando ela descreve os personagens, eu vou confessar uma coisa. Eu não consegui sentir simpatia por nenhuma das personagens. Um pouquinho pela Inhá, que é a Flavinha, né? A Flávia, que é a personagem principal. Mas quando ela descreve as amigas, são bem doidonas, nossa. Aí eu fico pensando, tomara que seja só ficção, né? Mas enfim, no geral o livro é excelente, recomendo. O livro eu acho que paguei em torno de R$ 22, R$ 25. Hoje na Saraiva ele custa R$ 20,40, claro, porque o lançamento foi ano passado. Geralmente o lançamento para ser é um pouquinho mais caro. As autoras escrevem histórias fictícias ou não, mas que com certeza tem muito delas ali, entende? Em cada linha, em cada sentimento que elas colocam, a gente percebe a emoção, um pouquinho da experiência de cada autora, né? Cada uma retrata bem as lembranças que ficaram de um romance vivido em cada estação do ano. Então, gente, ó. O livro é muito bom. Amei a história, gente. Amei a história. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, qualquer pergunta que tiver em relação ao livro, ó, coloca aqui que eu respondo. Se gostaram, dá um joinha. Desculpe eu não dar esse livro, porque esse livro aqui eu tenho certeza que meus filhos não vão ler mais. Quem sabe minhas noras, né? Obrigada por assistir. Quem for novo no canal, ó, se inscreva. Que na outra semana eu faço resenha de um outro livro que eu estou lendo, que é Segredo por Enquanto. Depois eu conto. Falou, gente. Obrigada. Tchau.